que achou dessa ideia de trazer a bebida de casa? É boa, viu? Você economiza mais. Ideia boa? Boa. Boa ideia. É boa, nossa, economiza mais. O que tem? Nossa senhora. Primeiro fez no poço, agora aqui dentro. Economiza mais, né? Bom, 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 bom. Rapaziada, tá curtindo muito. A gente vai invadir lá dentro com a Conexão Origem, a BNTV, a casar uma noite mais que especial. Um DJ a nível internacional. Já, já a gente traz tudo pra você na balada da noite. Sempre quando tem uma balada, o Canal 22 vem e, claro, as pessoas responsáveis. E agora nós estamos falando com a Cláudia na Casala, que vai falar da agência, como adquirir, porque não aproveita a audiência do 22 para contratar. Aproveita, claro, tudo bem? Tudo bem. É muito importante que vocês estejam fazendo a cobertura, né? Nós que trabalhamos com mídia, com publicidade, é sempre importante ter uma equipe assim como vocês cobrindo o evento da gente. A Delfino Web é uma agência de publicidade e marketing, ela já está no mercado desde 2008 em São Paulo e aqui em Ourinhos há um ano já. Nós fazemos tanto mídia online como offline e também temos a área de eventos, hoje trazendo a Sem Bar aqui para a cidade de Ourinhos. Já está achando que pela meia hora que nós estamos lá, chegando muita gente, acho que a ideia foi acertada. Olha, muita gente mesmo. A gente tem o pessoal de fora vindo também, Jacarezinho, Marília, Bauru, Ipauçu, Piraju, Chavantes, está todo mundo aqui já. Contratar, como é que faz? Para contratar a agência, o telefone é 14-36-4840, tanto para evento como mídia online e offline. Certeza absoluta que segunda-feira está tocando o seu telefone, com certeza. Apareceu no 22, todo mundo viu, é sucesso. Já, já a gente volta. Tudo bem? Tudo ótimo. Identifique-se no Canal 22. Eu sou o MC Elvis HS, que vai cantar hoje aqui na Casala. Eu sou de Ourinhos mesmo e é isso aí. Quem o contratou, quem o trouxe aqui, porque a casa tá bombando, hein? Aqui a festa, quem programou hoje foi o DJ, o Gui Delfino, que tá ali, ó. Chega aí, Gui. Chega aí, Gui. Vem aqui, vem aqui. Ele que programou a festa aí, organizou tudo. Ele colocou pra cantar também e é isso aí. Ele é o cara da festa. É isso aí? É isso aí. Hoje a festa é nossa. Sem Bar, um projeto inovador aí na cidade. É a segunda festa com o dobro de público. Tá muito bacana. Aproveita então, já dá uma palinha rapidinho. Tem jeito? Bem rapidinho. Boa. Tem sim. Eu tenho certeza que hoje o baile bom você me fala. Eu tô aqui junto com os parceiros no Acasala. Eu gosto de ver as mulheres sorrindo. Tá eu organizando junto com o DJ Delfino. Vai, eu me apresento, mas vocês não esquecem. Muito prazer, mano, eu sou o Elvis HS. Eu vou cantar aqui, cantei com o Sambaruê. Eu vou mandando um abraço para a BNI TV. Isso aí. Aproveita, paz ao vivo, Canal 22 e assim, já já, já de volta, Conexão Ourinhos da Terra, já já de volta. Literalmente o bicho pegou na casada na festa, tem bar, ou seja, a rapaziada... Não tem bar aqui hoje, traz de casa, mole, fica mais barato. Tudo bem? Tudo bem, Nilton. Tá achando a balada legal? Caramba, a galera tá animada. Isso pegou? O que tá rolando aqui hoje? Tá tocando nosso Electro House aí pra galera curtir um sábado. Como
Quero o caramba, tudo bem? Bom, pelo amor de Deus. O que vai rolar aí? House Music. Ah, beleza? Vai até que horas isso aqui hoje? Até umas 6. Acha energético pra mim também. Camarada Vinícius, tá me lembrando que é o dia do Internacional do DJ, é isso? Dia 9. Quanto tempo na parada já? Quanto tempo? Quanto tempo aqui de DJ tocar? Umas 2 horas. E quanto tempo você tá trabalhando junto? Trabalhamos juntos há 8 meses. Há 1 ano que a gente montou o projeto, mas há uns 8 meses tocando na noite. Antes da gente ir embora, Vinícius, o povo pede a câmera do 22 e o 22 mostra pra você. Estamos terminando aqui. Mas já, o momento mais esperado, Clube Balneário Jacuí, anos 70, anos 80, o Máscara vai estar lá. Espere e verá. Canal 22, Conexão Ourinhos, pratique essa ideia, já a gente volta.